Sou Nilvan Gomes, sou mais um ganhador da promoção da Plano Plano e sou um trabalhador da construção civil, trabalho realizando sonhos. Falo para todos, acredite como eu acreditei e hoje eu sou um ganhador e quem sabe você não pode ser o próximo. Estou muito feliz. Plano, você é verdade, é...